Alexandrina? É hoje! Vai vender a casa hoje? Se Deus quiser. Beleza. Já vai lá, ó, passar a caneta do lado do... Não é uma caneta bico que o Bolsonaro falava? Que ia passar a caneta. Você sabe assinar, Alexandrina? Eu sei. Sabe? Devagarzinho, beleza. Eu sei. Se não... Eu vou devagarzinho. Ninguém te apressando. É, se ninguém assina, me apressar, né? Eu assino. Legal. Alexandre, e a mudança já tá pronta, Alexandre? Já tá tudo pronto. Tudo? Tudo. Ó, já desmontei tudo. Olha a bagunça que tá aqui. Olha a bagunça. Bagunça? Ai, ai, ai. Olha aqui, ó. Alexandrina, então eu vou pedir desculpa pra você, ó. Olha lá. Que bagunça. Ah, tá tudo encaixotado. Tá tudo encaixotado. Tudo lá dentro tá encaixotado. Aqui, ó. O Zulu tá encaixotado? Zulu, não. Zulu, pode encaixotar o Zulu. Aqui tem mais coisa. Aqui, ó. Ai, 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 ai. Coisa. Olha, tem mais coisa aqui. Falta encaixotar o Zulu e o Valdomiro. É, vou encaixotar você também, Valdomiro. Escuta, Alexandrina, eu vou pedir desculpa pra você, ó. O que é que você trouxe aqui? Eu vou trazer mais uma coisa pra você encaixotar. Que é isso? Abre aí o caixote. Abre a sacola. Não! Quem é essa? Gente, essa é a Alexandrina! Querido! Mas ela é gorda assim? Eu sou gorda assim? Só porque meio. Não, mas você não tá gorda, isso aí tá fortinha, né? Olha lá! Não, dá pra reconhecer, né, gente? Dá pra reconhecer. É, vamos dizer que é uma interpretação artística da Alexandrina. Que escravizo! Não é, cara, é uma mulher. Esse aqui é o seu diploma? Não, é o seu diploma. Esse? Lê o que tá escrito aí, você consegue ler, Valdomiro? Lê pra ela. Lê. Cara! Deixa eu pegar o óculos aqui, cara. Legal, legal. Nossa! Não, é a Viviane de Bauru que deu pra você, Alexandrina. Isso aqui? É. Pra você pendurar na sua casa nova. Nossa, mãe! É pra você pendurar na casa nova. Eu gostei, gente. Ai, adorei. É interessante. Muito interessante. Mas na verdade é uma interpretação que ela eu fez sei, de você, é. Né? É. Mas ela baseou em você pra fazer. Uhum. Mas ficou lindo, ó. Leia pra nós. Alexandrina, Chico Abelha, Adriana e Valdomiro. Que essas artes traga seriedade e muita alegria a todos vocês. Paz e amor sempre, sempre. Agradecemos pelos vídeos maravilhosos. Abençoes deixa eu ver. Por quê? Abraços apertados. Abraços apertados. Nossa, que B, hein? É, né? Abraços apertados. Letra de médico, letra de médico. Vinícius aí? Viviane Scarabello. Viviane Scarabello, isso. Família. É isso aí. Nossa, Alexandrina, é pra você. Muito obrigado, viu? Isso aí. Oh, obrigado. Como que é o nome dela? Viviane. Obrigado, Viviane. Adorei o quadro. Lá de Bauru, lá de Bauru. De Bauru, obrigado. Olha. Pode botar na cozinha isso Alexandre. Aí. Ô, Viviane. Mas é que Alexandrina é assim mesmo, tá? É? É. Gordinha é assim. E olha, ela tem umas manchas, que ela é negra, né? Ela tem umas manchas. Eu acho que você errou só nas manchas, só, porque ela é toda negra. Ah, ela não é manchada, né? E esse outro aqui? Ela caprichou na maquiagem, né? Ah? É, caprichou na maquiagem. Escuta, esse outro é o certificado da artista, que é um original, uma obra original, que não foi o Chico Abelha que falsificou e deu pra você, entendeu? É só pra isso que ela mandou, entendeu? Ah, tá bom. É o certificado. Ela é uma artista. Ela é uma artista. Ela tem canal no YouTube, canal no Instagram. Nossa, olha que da hora. Viviane Scarabello. Deixa eu ver dentinho, nega. A cara dela. É. Não tem como errar, não. Olha a cara dela. Olha pra aí. Olha aqui, olha aqui. Não, não, olha pra lá. Ah. Olha aí. Olha lá. Vamos ver o que os fãs vão falar. Não tem como errar, ó. Parece mais com a Alexandrina ou com o Valdomiro. Quer dizer... Não, parece com... Legal. Menino. Ó, meus parabéns. Oh, essa aqui, você tem que beijar a original. Valdomiro. Parabéns, legal. Quem dera se alguém fizesse uma caricatura minha dessa. Ó, agora que você chamou já. Faça pra mim também. Agora viu? Vamos fazer. Vocês já almoçaram, cara, gente? Já. Já almoçaram? Já, porque você não almoçou, não? Eu já almocei, sim. Mas na verdade eu vim aqui pra conversar com vocês, porque aquele dia a gente não mostrou as coisas que você vai levar embora. Nossa senhora, tem muita coisa. Tem muita coisa.
Você tá com saco de mostrar pra nós? Tô, tá? Tô. Vamos lá que eu vou mostrar. Então vamos começar. Vamos. Já achando legal, filha. Não, essa sacola é minha. Eu sei, não. Essa aqui. Menino, adorei. Bota aqui num lugar com cuidado, é chique, que é de vidro. Tem tudo a ver com a Alexandrina. Eu vou pôr aqui, enquanto depois... Antigamente era só os nobres e os ricos aqui, que podiam ter um quadro da, assim, feito da, do retrato. É? É. Nossa, só... Feche lá que eu vou... Daí não eu tinha vou pessoas lá. Que faziam caricaturas. E, é, mas né? Que era mais difícil, né? Ah, mas hoje em dia é. Tá mais fácil. Mas ficou 10. Chico, eu trouxe... Show de bola. Fala, Sandra. Você tava filmando isso aqui? O que, que é isso? Isso aqui eu tirei lá. Podia a gente fazer... Você não quer filmar isso aqui? Isso aqui é pra eu pôr um... Pra fazer um licor de... Você vai fazer um licor? Então. Agora? Era rapidinho. Então vai, vou filmar. Mas falta cachaça. Valdomiro! Olha, onde você escondeu a pinga? Olha, isso aqui, olha que linda! Ah, de pitanga! De pitanga! Mas você já fez licor de pitanga? Não, mas eu vou fazer com essas daqui, olha que linda! Eu vou falar pra você, eu já fiz, ela não tem muito sabor. Não tem? Não então tem. Então compensa mais fazer o doce? Eu acho que sim, compensa mais fazer compensa o doce. Compensa mais fazer o doce? Porque ela não tem um sabor de que fica bom no licor, ela não sobressai. É? Ela some na ela no some, álcool. Ela some no gosto da pinga, exatamente. Ah, ai, então vamos fazer o doce, é rapidinho. Ah, você vai fazer o doce? Vou. Então tá bom, vai fazendo. Alexandrina, mas o povo está amando aquele vídeo que nós Sério? Fizemos. Uhum. Aquele falando da casa, do seu Pedro, sei. De como conhecer o Valdomiro. Tá bombando. Ai, tá vendo, Chico? Tá o povo vendo? Adorou. Que bom, Chico. Até o que o Valdomiro falou, eles gostaram. É. Nossa, até. Que eu vou pôr o... Mas eu também, essa voz ali no W, de Calbi, beijudo. Oh, quem não gosta? Quem não gosta? Em nome da ciência. Olha aqui, ó. Vamos fazer o doce. É o último doce, Alexandrina? É. Olha que lindo. E eu queria o doce mesmo. Valdomiro que é chegada a pinga, que queria a pinga. Olha ela. Não, Valdomiro. Mas no dele ele pode botar uma pinguinha, faz uma, faz uma caipirinha com doce. Não, mas como é que você vai fazer esse doce? É simples, é rapidinho. Aqui, mas fazer uma calda? Faz uma calda, eu vou pôr o açúcar ali. Só que tem caroço, né, as pitangas, depois você tira? Não, depois que for comendo, tira os caroços. Quando você... Comendo? Mas não vai fazer doce? Ah, no meio não, do... Não, no meio, quando você põe ela na boca, ele já vai incluindo aqui o... Coitada das pessoas que esqueceram que tem caroço. Como é que é aquela... Umbu. Umbu? Então, exatamente, umbu. Umbu. Vamos lá fazer. Gente, vocês estão muito alegres, hein? Muito felizes. Muito, muito. Mas eu estou sem turbante. Quer pôr o turbante? Deixa eu pôr o turbante. Vamos lá. Olha, você... você com turbante, sem turbante, você é turbotado. Vai lá. Ô Valdomiro, vamos explicar para as pessoas que tem gente que tá achando que vocês ainda estão no coração valente. Tem gente que não acompanha, né? Vai lá ver, Valdomiro. Vai explicando aí. Vai explicando o que está acontecendo aqui. Ou ah, tá. Por que vocês estão vendendo essa casa. É. Tem gente que quer saber por que essa casa não era da Alexandrina, se ela era esposa do seu Pedro. Por que não ficou para ela, né? Não, é porque tem essa casa aqui, ela tem três herdeiros, né? Uhum. Três herdeiros. Então, cabe uma parte para a Alexandrina. O que coube foi vendido, ela tem a parte dela hoje e tal. Enquanto a gente estava aqui, o que aconteceu? Teve um amigo da gente que convidou a gente para uma terra que foi invadida aqui perto de casa, aqui, né? Coração Valente. Coração, né? Tal Coração Valente, como vocês sabem, né? Vocês já assistiram. Quem viu sabe. É, aí o que acontece? A gente foi para lá, aventurar, né? Porque invadir terra dos outros não é certo. É. Mas foi uma bênção de Deus, que foi uma aventura que a gente ocorreu na vida da gente, né? Conhecer um monte de gente interessante. Conhecer um monte de gente boa, graças a Deus. Pessoas que curtem a gente no YouTube, foi melhor que acrescentou nossos seguidores, né? E foi muito bom pra gente. Foi uma experiência, né? Uma experiência de vida. E o barraco vocês deixaram lá. É. Aí a gente juntou uma tábua aqui, uma aderite lá com lá, um poste aqui, um pedaço de fio lá, tal esquema. Botamos um esquemazinho lá, fizemos um filme pra vocês. É. Foi uma experiência de vida. Mas como teve assim uma pessoa assim que comprou a terra lá, que ela estava indo para leilão lá, devido aos impostos atrasados, o cara foi e comprou, pagou os impostos e tal, quer dizer, teve um dono. Vocês caíram fora, né? Aí nós saímos de fininha, bonitinho, do jeito que a gente entrou lá. Hoje foi vendido aqui, a parte que pertence a Alexandrina. Não, hoje nós estamos falando dessa casa agora, né? Hoje a gente está aqui nessa casa aqui que a gente mora hoje. Então, hoje vai assinar o documento. É, hoje a gente vai assinar a documentação lá, e a parte que cabe a Alexandrina, a gente está indo para uma chácara
que Deus colocou na nossa vida. Isso tudo em nome do Senhor Jesus Cristo, que a gente está esperando há muito tempo. Legal. E aqui a gente vive paz no coração, tudo acontece de bom. Legal. Então, explica uma coisa, assim, o valor que vai cair na mão da Alexandrina vai ser quase o valor que vocês vão pagar na chácara, certo? Isso. Daí o dinheiro que vocês trabalharam, ganharam no YouTube, vai completar para dar esse valor, certo? Exatamente. Né? É isso. Então, o que acontece? O que a parte que cabe a Alexandrina aqui hoje, que ela vai assinar lá, e que é cabível a ela, o que acontece? Não vai dar para comprar a chácara. Uhum. Mas nós temos uma outra bênção de Deus para completar o nosso ciclo da vida, né? Através de Chico Abelha. Através do Chico Abelha, o YouTube e tal. Vamos completar e a gente vai conseguir. Legal. Amém. Então, é daqui 2 dias que vai assinar lá na outra, né? É. Pelo que tá falando. Quinta-feira. Quinta-feira assina. Quinta-feira assina. E quando que vocês vão para lá pra gente poder filmar? O povo tá louco pra querer ver. A gente vai sábado. Sábado vocês vão, com sábado, certeza. Sábado. Tá. Se Deus quiser, a gente vai estar lá. E eu também. E sábado e domingo. E o Chico também. Eu vou estar lá filmando. O Chico, não vai faltar não, viu, Chico? Eu vou filmar de drone, ó. Chico Abelha vai voar por cima, ó. Vai filmar de drone. Legal, vamos voltar pro Dom. Ele falou certinho, Alexandre? Falou certinho. Ele falou certíssimo. Tá até com voz de homem, não sei o que aconteceu. Sabe, quando a gente vai embora, ele faz outra voz, Alexandrina. Não, não é possível. Não acredito. Ele tá com uma voz. Quando vou, em vez de falar pra Alexandrina assim, que eu vou falar assim, me dá uma bala, sabe como é que você fala ou não? Não. Eu falo pra Alexandrina, você tem babalu? Nossa, é verdade então. Desculpa a brincadeira aí, gente. Bom, o que você pôs aí? Quanto aqui de açúcar. Azóio. Um copo, daqui dá um copo de açúcar, ó. Tá bom. Tá bom? Um copo americano. Você vai queimar ele? Eu vou. Dá uma queimadinha. Dá uma queimadinha nele. É. Vamos queimar. Só não queima o filme. É, só não. Por que você sujou seu microfone? Porque ontem eu fui filmar na roça, o cara tava abrindo um buraco pra achar água. Sei. Daí cada vez, plash, plash. Mas daí é velha essa câmera? Que isso é barro? É nova, já sujou a nova. Misericórdia. Mas isso é barro? Isso é barro, é barro. Não, essa câmera é nova. É ele nova. Já sujou toda, assim. Já sujou toda no primeiro dia. Na hora de trocar o fio, tem um punhado de fumaça ali também, da fuga do lenho lá. Gente, não tem como, viu? Pô, e o Zulu, como é que vai? O Zulu vai no sábado já? Vai no sábado. Vai no sábado? Vai no sábado, é. O Zulu tá numa violência tão grande, o Zulu, cara. Ele não quer ficar... Ele tá achando que a gente vai deixar. Mas a gente não vai deixar. Mostra ele lá, porque o povo tá pedindo. Vamos lá, vamos mostrar mais ele. Vamos mostrar o Zulu. O Zulu tá numa violência tão grande, cara. Nossa senhora. Cadê o Zulu? Ele tá apavorado. Mostra a bagunça lá no quarto, meu amigo. É outra bagunça lá. Outra bagunça. Cadê o Zulu, Zulu? Cadê o Zulu, filho? Ninguém vai largar você aí não, viu? Meu Zulu, ninguém vai largar você não, viu? Pode ter certeza, viu? Eu não vou deixar ninguém largar você, viu? Não, o Zulu tá na área aí, ó. Cadê a bagunça? Vamos mostrar a bagunça lá. Zulu bateu no peito essa semana, assim, falando assim, eu vou tomar conta daquela bagaça, tô sabendo que vocês estão indo pra lá. É, ele é violento, cara. O seu cão de guarda. É. O cão de guarda. Ele fala, ele tá feliz, né? E aí, Valdomiro, o que você vai mostrar pra nós aí? Então, vou mostrar, cara, a bagunça, vai. É o que você tá pronto já, né? É o que tá pronto. Empacotado. Gente, mas eu vou falar um negócio com vocês. Vocês têm coisa pra caramba. Eu acho que nem eu... Aqui, ó. Tudo empacotado já. Coisa. Ó, tudo encaixotado. Tudo encaixotado. E aquele negócio ali, que é? Os tambor dela? Os tambor aí, pra gente bater aquele samba. Quero ver. Ou vai comer, hein? Sábado, é sábado? É. Sábado. Domingo. É domingo. Domingo. A festa é domingo. É. Legal. Que a Betânia vai lá. A sua filha e a Ivana fazendo aniversário. A Betânia e da Ivana, filha da Alexandrina. E a gente vai lá, comer uma carninha. Beleza. Na nova casa. Legal. Na isso aqui casa. É uma cama. Não, isso é, já doei já. Ah, já doou. Já doei. Isso aí aqui já tá tudo arrumado também. Ah, ali. É tudo panela, utensílio de cozinha. Isso. Tudo. Mais de 50 panelas. O quê? 50 panelas? Mais de 50 panelas. Isso é que eu sei, né? A matemática que eu tenho. Tá contabilizada. É, e que tá a contabilidade. Fora que tá fora do imposto de renda. Entendi. A caixa 2. O fogão 2. O fogão 2. E aqui tem também um punhado. Aqui tem... O que é isso? Isso aqui é pra... Isso aqui que já a gente ganhou já, que é pra... Ah, mangueira. Mangueira pra regar a horta. Já tá tudo aqui. Aham.
Piscina pra tomar banho com a Alexandrina, já tá ali também. Jura que vocês vão tomar banho de piscina? É, 1400. Ah, eu quero filmar. 1400 litros de água. Você, tá ali. Eu quero filmar você com o Alexandre dentro de uma piscina. Dentro da piscina. Valdomiro, esse é meu sonho de consumo. Filmar você com o Alexandre numa piscina. Com esse calor vai bem, viu? E já tá tudo encaixotado. Aquele armarinho vai também, não? Vai. Armarinho. Ela tá minhas panelas ali, ó, também. Sei, tudo. Carrinho de feira. Carrinho de feira. Tábua de passar roupa. Tábua de passar roupa. A Alexandrina passa roupa? De vez em quando. De vez em quando. É, eu mesmo gosto de roupa passada. Uh-huh. Gosto, eu também não ligo muito pra isso. Ah, não. Ah, eu tô na roça. É, eu também. Gastar não ligo, energia não. Pra quê? Não, e tempo, pra... né, também. Não, não precisa. É. Eu não gosto das coisas. O que, que é isso, a talher? É, aqui tem mais de 50 facas, né? Isso aí, vocês ganharam ou já era um antigo seu? Essa caixa aqui... É de, opa, é de casamento aí. De alguma filha dela, não é? Não, é... Não, essa aqui eu ganhei de um amigo meu. A caixa? É. Ah, tá, isso aqui é só as armas secretas. Faca, facão... Pode mostrar isso aqui na internet? Ah, pode, não tem problema não, mas aqui não. Aqui não tem maldade, aqui só tem amor no coração, aqui, ó. Pra cortar carne, vai comer a carne inteira? É pra cortar a carne, pra comer, né? É, mas não é carne humana, não. Entendi. Legal, beleza. Você passou coisa nesse móvel aqui? Como passei. Fala? É, resina. Não, mas assim, você passou querosene por causa do cupim? Não? Ah, sim. Já passou? É, eu dei um talento. A gente ganhou isso aqui. Uh-huh. Aí eu dei um talento. Que tava com cupim, né? É, que tava com cupim. Legal. Aí eu dei um talento aqui. Beleza. É, passei querosene aqui, ficou, ó. Legal. Já morreu o cupim também, já. Hã? Já morreu o cupim. Já parou de cair os pauzinhos, ah, né? Já. Legal. Ele corta o querosene, ele corta. Vou lá ver a baiana que ela tá fazendo. Lá. Alexandrina. Oi, tô esperando. Ah, você tá esperando? Oi. Nossa, pra quando? Aqui, ó. Olha. Vai, você queimou a calma. É, queimei o açúcar, agora eu vou cortar. Por que você resolveu queimar o açúcar? Pra dar um saborzinho? Não, porque todos os doces que eu faço assim de calda, eu gosto de queimar o açúcar porque adianta mais. Não fica a calda branca, ele fica moreninho. E dá um outro sabor também, dá né? Dá um outro sabor, é. Agora eu já vou pôr ele. Olha já tá lavado? Tá lavado? Já tá lavado. Ah, bom, tem que ter... Olha que lindo, ó. É muito bonito, né? Ó, olha. Vamos filmar a belezura. Que lindo. Parece umas moranguinhas, aham, né? Parece? É. Mas é pitanga. Deixa eu pôr aqui. Alexandrina, mas vocês têm coisa pra caramba, hein, filha? Tem muita. Mas é que. Olha, eu acho que a Alânia falou aqui. Mãe, joga fora. Mas assim, joga fora a metade. Eu disse, não vou jogar fora, porque depois a gente vai comprar. Porque ali tudo que tem ali precisa. Tudo que tem ali precisa. Tudo que tem ali. Até precisa. A piscina de 1400 litros, né? Até mas a piscina. Ó, se você tá falando isso, se precisa, eu quero ver você e Valdomiro tomando banhinho na piscina. Sandrina. Se precisa, pra quem que é? A piscina é pra você, né? As crianças quando vou lá. Ah, é pra você. Eu. Ave Maria, volta o menino que tá com essa barriga aí. Vai jogar mesmo toda a água fora. Vai jogar toda a água fora. Escuta, mas você já entrou numa piscina dessa nunca? De plástico? É. Não, eu não gosto de sempre piscina. Sempre tem a primeira vez. Não, tipo assim, ó, quando eu trabalhava na Lua Nova, a minha patroa deixava a gente tomar banho de piscina. E você tomava? Não. Nunca gostei. Mas pode ir de roupa, tem gente que vai de roupa, sabia? É, tem gente que vai de show. É, não, de roupa mesmo, de roupa jeito que mesmo. Você tá, tem gente que vai. Eu entro com precisa samba mostrar tudo. Eu entro com o meu samba canção e o portão tem refresco. Se vocês entrarem, eu entro também. Olha a Maria. Nessa daí então tá bom. Quando tiver eu vou de roupa pra não assustar o povo também. Com a minha magreza. A piscina é pequenininha, mas você fica de coque. Ou de pezinho, né? Também dá. Só jogando. Só pra refrescar. Só. Olha aí, com esse calor, que né? Vai ficar bonito. Vale a pena. Olha a cor, olha. Vai não. Ficar bonito. Bonito vai, né? Ah, menino, que da hora. Vai, ele é bom. Isso aí nós apanhamos lá na porta da casa do Bernardo. Ah, oi, eu fui lá. É? Nossa, é, quase. Na rua? É na rua. Rua. É pra uma legal, né? Uhum, na rua, menino. Eu achei bonito, cada grandão. Falei, cara, nunca vi isso, não. E ela tá gostosa ou não? Tá uma delícia. Tá gostosa. Eu não comi, não, porque. Eu comi, foi um punhado isso aí. Você comeu? Eu comi. Eu catei, o Valdomiro catou um pouco e eu fiquei lá catando até. Fiquei catando meio com medo que o homem tava lá. Ah, mas na rua é da rua, gente. Não, não tem dono na então, rua. Ô, Alexandrina, você já viu o caminhão, Valdomiro? Já olharam? Então, a gente tá vendo. Quanto custa a mudança? Bicho, é só marcar um dia. Ali tem um dia. Que cobra quanto? É 230.
É, acho 280. Mas ele tem ajudante? Tem ajudante? Não, mas eu já tenho. Já. Ah, o ajudante é por conta sua. Ah, é. E o motorista também não ajuda. Ou ajuda? O motorista ajuda. Não, ele põe em cima do caminhão, ele organiza. Ele vai organizando, é. Uhum. Tem um que é muito caro, eu disse o Valdomiro, que ele tá louco. Aí caiu para 230. 230 vocês acharam? 230 é o daqui do bosque. É, o cara do caminhão azulzinho lá da praça, ali perto do Máximo. E vocês vão botar as coisas no caminhão que dia? Sábado? Sábado e já, já é vai sábado. É. Então, acho que eu venho nesse dia aqui pra filmar vocês. Ai, também. Filmar a bagunça. Que beleza. Mas a hora que tiver cair no fundo dos móveis, você vai filmar mesmo, Diego. Mas não vai cair. Eu sempre filmei as bagunças suas. Ei! Por que, que eu não vou filmar não essa? Não vai cair. Quem disse que meu móvel tá assim tão ruim? Não, mas tem algum aqui. Pode cair. O Chico tá com a câmera em pé. Que nada. Aí que... Não, não vai cair. Não, não vai cair. Não. Tem certeza. O Chico parece a Globo. Ele não pode ver o móvel caindo. Ele vai cair, gente, vai cair em cima dele. Não? Eu vou confessar. Eu tô louco pra uma vídeo recetada aqui. Ô, Chico. Olha só. Ô, Chico. Só tô esperando. Você sabe. Depois eu vou lhe contar. Depois que você desligar, eu vou lhe contar. Aí você vai contar uma história? Vou. Olha, ele já tá mudando. Doido, menino. Querendo saber o que é. Ah, você vai fazer de calda? É. Ah, tá. Você não vai fazer de... Não, é de calda. Olha. Ô, Alexandrina, conta aí. O que, que as pessoas estão ligando pra você? Falando o quê? Nossa, tá dando muito parabéns, muita benção. Olha lá. Olha lá. Foi só falar, né? É só falar que vem. São Paulo, ó. São Paulo. Olha lá. Alô? Oi? Oi? Ela adora, né? É? É, ela mesmo. Pois é, ela mesmo. Ui! Aê! Ui! Ui! Olha o doce! Oi? O doce caindo. É boa agora, hein? Agora melou tudo. Oi, Edmilda, tudo bem? Vamos desligar. Eu desliguei. Caiu um pouquinho assim. Caiu. Não, desliga, Valdomiro. Desliga, vai queimar. Desliga, Valdomiro. Desliga, vai queimar. Tem que... Muda de fogo. É, se Deus quiser, agora vai. Isso, tá vendo? Aí que eu... Se Deus quiser, minha filha, agora vai. Como que é? É de Leusa de Osasco. A gente vai estar mandando. O Chico já tá... manda agora? O Chico já tá mandando agora, ó. Edileuza de Osasco, um abraço. Oh, Edileuza, a gente já tá mandando ao vivo. Um abraço. Legal. Eita. E um abraço pro Valdomiro também, Edileuza. Pode. Ela quer dar um oi pra você. Vai, Chico. Tudo bom, Edileuza? Eu sei, legal. Que bom, obrigado, viu? Obrigado pela força. Legal, que bom. O povo fala isso mesmo. Oh, filma eu, Alexandrina. Ela tá filmando o Valdomiro, tô aqui conversando com você. Para! Ela é doida. Quer falar com o Valdomiro ou não? Tá bom, um beijo então. Falou. Edileuza de Osasco. Edileuza. Oi, Edileuza! Nossa, deixa eu... Olha, menino. Ô, melhor agora falando com você, querida. É, doido, o que aconteceu? Tá sendo filmado aqui, viu? Abraço ao vivo aqui. Um abraço ao vivo aqui. Eu, Alexandre e Chico Abelha aqui, ó. A gente tá mandando um abraço ao vivo pra você. Falou, querida. Tchau. Amém, querida. Tchau. Ligo quando quiser, viu? Alexandrina, quantas ligações você recebe por dia? Nossa, mãe do céu, desde onde que eu tô recebendo? Ontem não parava. Nossa senhora. Não, hoje também. Mas é porque é o negócio da casa, né? Que você falou que vai mudar. É, tá todo mundo dando parabéns, todo mundo. O pessoal sabendo que ela vai mudar, então. Nossa, mãe do céu. Que beleza, que beleza. E os planos, gente? Os planos? Tem ou não tem plano? O negócio é sair daqui e chegar lá. Sair daqui, chegar lá e mandar ver, ó. O que, que é mandar ver? Trabalhar muito na terra, cultivar, plantar. Cultivar a terra, tentar tirar o melhor sustento da terra e viver em paz. Ó, o povo quer acompanhar vocês plantando lá, viu, gente? Ah, tá bom. Faz favor de mostrar tudo que vocês vão plantar. Tudo que vocês vão... Mas já tem um monte de coisa já lá, já tem, né? Um monte de coisa, já. O que tem lá, você lembra? Tem cana, tem limão. Mandioca. Tem mandioca.
tem... Tinha um feijão de corda. Funda do Conde. Funda do Conde. Café. É, café. Tem pimenta camburi, né? Camburi, né? É, como é que é? Aquela... Cumari. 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 É. A gente fala combari. Combari. Né? Combari. Combari. Tem muita coisa lá. Tem muita coisa boa. Tem. Já. Tem um adianto muito grande já. Tem fogão de lenha. Fogão de lenha. É. Sem chaminé. Sem chaminé. Mas eu vou colocar... A velhinha falou assim, que aquela... A velhinha falou assim... A dona, né? A dona da chácara falou assim, que aquela chácara é muito abençoada por Deus, que diz que ela fazia muito amor até lá em cima do fogão. Que é isso? Que é isso? Alexandrina, é verdade? É? Agora, se quando ela cozinhava, ela colocava amor, é isso? É, Alexandrina, tem criança que assiste o nosso vídeo. Ela fazia as comidas com amor, né? Com amor, era, é com amor. Não entendeu mal. Vai, pelo amor de Deus. Você nem vai entender direito. Você tá entendendo? Mas é, se você faz a comida com raiva, fica, a comida é ruim, fica amor. Não fica ruim. Quando faz com amor, ela fazia, né, com amor, naquele fogão de lenha. Falar em amor, gente, o que, que é esse negócio aqui, assim? Isso aqui, sabe? Olha pra você ver. De que planeta aqui, que é? De que eu planeta ganhei que isso é? Aqui hoje de manhã. Hoje de manhã? É. E você aceitou? Eu aceitei, porque foi aquela... Sabe Vira, quem? Vira, tipo, filmar, vai. Sabe quem? Parece a Copa do Mundo. Isso é uma coisa suja. Não, não é, menina. Isso aqui é um vaso que uma mulher fez de toalha de mesa, de toalha de banho. Jura? Ela faz isso aqui. E é um vaso? De banho. É um vaso. Mas a terra só fica lá no fundinho. Não, é um vaso pra pôr assim. Ah, tem que pôr assim. Você chega o vaso de planta e coloca aqui assim. Ah, bom. Agora combinou. Com Comigo Ninguém Pode e uma Espada de São Jorge, é, né? Aí, ó. Ah, então legal. Você bota na frente de casa, funciona. Aham, funciona. Pronto. É. Então é, entendi. Ela tá colocou certo. Isso aqui. Isso é ótimo pra botar na frente da casa. É, isso. O que mais, Alexandrina? Conta aí, mais os projetos. Quando vocês estiverem produzindo lá, vocês vão fazer o quê? Vocês vão vender? Vocês vão dar? Tem gente que tá abrindo pousada lá já no seu lugar. Sério? Já estão querendo abrir pousada lá. Ó, eu só sei de uma coisa. Eu duvido que vocês vão fazer isso. Né? Vai vender. Vai ter um poiquinho caipira que eu vou fazer. Vai ter porquinho. Uhum. Galinha. Vai ter galinheiro que eu vou fazer também, um galinheiro. Pequeno. Quero comprar ovo, caipira. Valdomiro. Ah, ovo de codorna. O Valdomiro tem lá. Opa. Tá vendo? Então eu vou fazer tudo isso lá. Legal. Esse é o meu projeto de vida. Escuta, Deus, vocês vão querer que as pessoas vão lá na casa de vocês? Claro, né? Vai todo mundo. Vai todo mundo? É, tem abraço pra todo mundo. Então o mundo inteiro do YouTube pode aparecer lá que nós dá muito abraço. Então eu vou falar uma coisa, gente. Vamos programando, deixando um dinheirinho de lado pra comprar um terreno lá pra botar de estacionamento. É, estacionamento? Daqui a pouco. Não, mas lá dá pra fazer. Ah, é, cabe estacionamento? É, lá, tem um lugar lá que dá pra fazer estacionamento, Rocha falou. Tem duas entradas. É? É? Não, mas peraí, quantos metros quadrados é o terreno? É 1140 metros. 1140 metros. É, ué. Então vai caber? Mas vai. E a horta, a roça do seis? Mas tem outra parte também, ué. Tem? Dá pra fazer, ué. A gente vai fazer uma cozinha de taipa. Sei. De taipa, aquela de que faz o bambu e que joga faz o barro, o né? E joga o barro. Aí, você chama o Chico Abelha pra filmar. Ah, tá? Beleza. Que parece que ele gosta muito dessas coisas. É. Você nunca ouviu falar daquele perfume Avanço? Já viu falar nele, não? Ele é desodorante, não é? Desodorante Avanço? Acho que eu lembro. Então, sempre cabe mais um. Não, é Rexona. Você errou o desodorante. É o Rexona? Não, Rexona é Avanço mesmo. Eu tenho certeza. É, mas é da Rexona. Avanço e o Avanço sempre avança mais um. Tem coração pra todo mundo. Tá bom. Tá bom. Eu ganhei uma folhinha com uma imagem pra pôr lá na minha chácara. Eu escuto a gente, lá tem água, não? Tem a água da... Como é? Ah, o caminhão que leva. Leva. O caminhão leva lá. O caminhão leva. Caminhão. É, isso não é. Não é. E aí, mas vocês guardam essa água onde? No, no caixa d'água? Tem depósito lá? Tem caixa d'água. Caixa d'água pra guardar. Vou pôr mais um pouquinho de açúcar. É, sábado a gente olha isso aí então, vai. É. Mas a responsabilidade tá sabendo isso aí. Tá no contrato. Sei. Da, e eles vão trazendo da água empresa, pra vocês. Até sim. Que ele. É, que é tanto que ela proibiu de abrir poço artesiano lá, porque a responsabilidade. É dela, de fornecer água. Então ela não quer que abra poço. Então ela cumpre com a obrigação dela. É porque ela paga IPTU, né? Por isso. Paga. Então ela cumpre com essa responsabilidade de fornecer água pro pessoal lá. Legal. Não tem problema nenhum, não. Beleza. E já tem a bombinha que já joga pra cima. Ah, tem uma bomba lá. Tem a bomba que já joga pra cima também. Na caixa de vocês. Acoplada, é. Tá.
Então vocês botam nessas caixas aí que estão embaixo. E daí manda pra cima da casa, pra cima. Da laje. E lá em cima tem uma caixa de quantos litros? Eu acho que é 500 litros, né, nego? 500 só? 500 litros. Né? É, mas bom, boa. É. Ué, faltou água, só apertar aqui, ó. Tchum! Manda água pra cima. É. Tem problema nenhum. Prepara, porque bomba tem duas caixas embaixo. Problema, é duas embaixo e uma em cima. É, bomba sempre dá. No dia que não tem energia elétrica, por exemplo, você já viu, né, como que é. É, mas daí a gente deixa a água. Vai só manter ela cheia. É, toma banho de bacia, né? Esquentar água no fogão. Então. Pois é. Não mata ninguém, não. Aí eu jogo água nas costas do Relembrar os velhos tempos. Um dá banhinho no outro. Eu ponho um tambor lá, ponho o Valdomiro dentro. Você botou mais açúcar, Alexandre? Coloquei mais um pouquinho. Legal. Ai, ai. Põe o Valdomiro lá dentro. Eu fico lá, com calor, eu fico só o pescocinho fora. Igual aquele boi... Sei, búfalo. Búfalo. É, você parece um pouco um búfalo. Ô, gente, não tá na hora da gente ir, não? Não, que hora que é, Valdomiro? Tem que olhar, gente. Tem deve ser. Valdomiro deve ser 15 para as 3 agora. O Valdomiro não vai, não. Oh, não. Você não vai? Vou ficar tomando conta. Ah, porque só ela que tem que assinar. Porque só eu que tenho que assinar. Aí daí. Eu venho de ônibus, você me deixa no ponto de ônibus. Não, eu trago você, Alexandre. Ah, você já deu? Lógico. Ai, que beleza. Celebridade não pode ficar andando de bobeira, não. Você acha que eu vou deixar você andar sozinha na rua? Ô, Chico. Hoje em dia não pode. Não pode. Ainda mais famosa gente que tá, né, Chico? Não pode, não. Lasquei. Ah, também acho. Lascou-se. Senão eu vou ter que chamar a polícia pra resgatar você. Lascou-se, danou-se. Que horas são? Vocês viram a hora já? Não. Nossa, eu fui ver a hora e voltei sem. Alexandrina, por favor, uma coisa de cada vez, uma vez de cada coisa. É 2h31. Ah, então tá cedo ainda, né? É. Oh. Aí, veja, confirma. É 2h31, confirma. Tá vendo? Tá vendo? Ai, ai. Legal, então você vai se arrumar ou não? Não, vai... eu já tô arrumada, só é tirar o turbante, porque senão vai achar que eu tava com Ah, vai de turbante, Alexandrina. É. Que eu isso? Vou de turbante. Vai de turbante. Ah, eu vou. Você fica linda de turbante. Ah. É. Que isso. Não é o contrário de turbante. Que é pra dar mais sorte. Você fica perturbante. Não foi daí onde você nasceu? Foi. Do então, turbante. Ô, Chico. Não perca mais sabe que eu descobri uma mulher ali que é apaixonada por São Cosme e Damião? Aqui na rua? É. Justo e que agora ela dá que bala, dá tudo. Nossa. E na casa dela só tem santo. E na casa do... Aí sabe a irmã do Rocha? Sei, é ela. Então, eu descobri lá os dois São Cosme e Damião, que ela cuida. Uh-huh. Que ele trouxe, ela trouxe os dois São Cosme e Damião que tá lá. Mas diz que quando ele põe, ela traz bala pra pôr pra ele. Mas diz quem come as balas de São Cosme e Damião? É o Rocha. O Pedrinho... E come tudo. Quem que é o Pedrinho? O filho do Rocha. Uhum. Você precisa de ver ele. Ele tem o quê? Quantos anos? Tocando sanfona. Ele tem uma sanfoninha que ele toca. Mas então, o Rocha não vai lá? Não, hoje não. Não, mas na festa, no sábado, domingo. Podia convidar ele, né? Eu vou convidar ele. Bom, melhor atender o telefone. Vai lá, vai falar com seus fãs, Alexandre. Alô? Boa tarde. Nossa, ele queria mais fuma. E Alexandre, quando é que isso aí vai estar pronto? Daqui a pouco. Ah, daqui sim. Daqui a pouco vai ficar pronto. Tá, mas como é que eu sei que fica não, pronto? Não, eu vou mostrar pra você como que é. Ele já tá com aquele cheirinho de açúcar, né? Ele já tá com cheirinho de açúcar, é. Daquele ponto do açúcar. Uh-huh. Vai tirar as espumas? Eu tô tirando as espumas, né? Cuidado pra não cair e sujar o fogão da Alexandrina. Já sujou ali, ó. Que eu acabei de limpar esse fogão hoje cedo e já sujou ali. Mas a vida da cozinheira é isso. É isso. Limpar fogão, sujar fogão, limpar fogão, sujar fogão. Fazer comida, comer comida, fazer comida. Comprar comida. Faz... Pois é. Olha. Olha. Fica parecendo uma geleia. É isso que eu ia falar. Eu acho que vai ficar mais com cara de geleia. Com cara de geleia. É. Mas é porque ela ficava madura demais. Daí será? Ela ficava... Era. Ó quem tá aqui, ó. Vem visitar nós. Você quer comer geleia de pitanga, Zulu? Hoje não tem carne pra você, não. Alexandrina, então, tô na Zambone, vamos terminar o doce? Vamos, porque não tá vamos em cima terminar da hora. O doce que tá em cima da hora. Então vamos lá. Vamos lá? Vamos. Vamos assinar? Vamos assinar! Um momento vamos crucial. Passar tchá, tchá, tchá. Vamos lá, vamos lá. Vamos passar pique. Valdomiro, vamos lá. Valdomiro, você pega minha sacola e minha bolsa? Claro. Por favor.
É no terceiro cartório. Levar RG, você tá levando? O certidão de nascimento? Não. Identidade. Eu tô levando. Tá levando, tô. Legal. É esse aí, é esse lindo. Aí. Lindo! Legal. Escuta, Alessandrina, o que você está sentindo? Conta aí pra gente. Muito feliz. Muito feliz. Estou muito feliz. Sai um peso. Sai um peso costas. Das minhas costas. Oh, coisa boa. Nossa, mãe do céu, estou muito feliz. Se Deus quiser, quero que continue essa felicidade até eu chegar na minha chácara e lá dentro também. Amém. Que Deus abençoe a mim, a amém. Todos vocês. Amém, amém. Ale. Principalmente a Chica Velha. Não, a todos nós. Escuta, vamos terminar aquele doce de pitanga lá? Vamos lá, vamos. Eu quero comer aquele doce. Vamos lá, vamos e acho terminar. Acho que nós vamos dar uns abracinhos hoje. É, verdade. Tá bom? É por causa daquele doce lá, né? Vamos lá. Ah, vamos lá. Olha que lugar gostoso aqui. Nossa, aqui é muito gostoso. Vamos esperar. Ah, que delícia! Ah. Baiana, parabéns, viu? Obrigada, Ana Lúcia, que doce. Sabe por quê? Muita sabe por quê que tudo muita. Dá certo na sua vida? Uh-huh. Porque você é uma pessoa da paz. Muito! Ela agradece, positiva, né? Ela abençoa, ela é positiva, ela não vê lado ruim das coisas, não. Não, não vê não, pra quê? Se ela vê o ruim, ela já resolve logo. Ela resolve logo. E aí, as coisas estão certinho pra você. Deus quiser. Parabéns, viu? Obrigada, Ana Luísa. Tá? Doutora Luísa, pode aparecer no vídeo? Pode aparecer? Eu posso, oh, não beleza. Tem impedimento. Que bom, legal. Eu fico feliz de estar do lado dela. Oh, obrigada, e eu do seu lado também. Nós somos os anjos que estão do lado da Alexandre. Amo. Né? Legal. Ah, você tá com fome? Mais ou menos. Então. Aí não tem nada pra gente comer, ó. Olha o doce. É o doce, é o doce, é o doce. Só tem doce. Olha como ficou, uma geleia cheia de caroço. Ficou uma geleia legal. É, uma geleia legal, só que tem os caroços. Tem que tirar os caroços, né? É. Mas o que é que a gente vai... Ah, vamos comer com pão? Vamos comer com pão, a geleia. Vamos comer com pão. Vamos comer com pão e a gente... Ficou pronto o doce sozinho, né? Na verdade. O doce ficou sozinho. Só foi esfriar, ficou pronto. Foi. Vamos. Acho que é a primeira vez que a gente vai comer uma comida fria. A gente nunca espera esfriar. Bolo, doce... Olha, o Valdomiro já tirou o banho. Nossa, sua casa tá ficando diferente, Alexandrina. Tá. Ela já tá ficando tristezinha que você vai embora. Nossa, tá. Tá filmando, Valdomiro? Claro. Ó, estamos experimentando... O licor de pitanga da Alexandrina que virou, licor, menina, não, que virou geleia. Ah, era um licor geleia. Que virou geleia, né? Aham. Então. Nossa, Alexandrina, que coisa gostosa. Eu nunca comi uma geleia de pitanga, você acredita? Gente, eu não sei se vocês viram, vocês lembram como a Alexandrina fez, que a gente tava falando de outras coisas. Uhum. Ela botou açúcar, queimou, botou água uhum. e pitanga. Deixou lá, fazendo. Aí nós tivemos que sair correndo pro cartório. Eu pensei que não estava pronto o negócio, mas ó, a gente chegou aqui, tá frio já tá, e tá uma delícia. Uma delícia, cara. É. Ó, Alexandrina. Passa em casa, vocês vão adorar. Vou adorar mesmo, vou adorar. Nota 10, Alexandrina. Geleia de pitanga. Geleia de pitanga, uma novidade pra mim, nunca nem ouvi falar, viu? Mas tem. É. E pitanga colhida na hora, na hora. É, tem agrotóxico. Sem agrotóxico. Olha. Não, gente, como é pão.
Vai comer esse todo, eu deixei pra você. Não, vou deixar pro Valdomiro. Não, pode comer, tio. Não. O Valdomiro tem que encher o... Não, eu tenho que, gravar, sou cinegrafista, pô. Ué. Ah, é? É, ué. Tá bom. Isso aqui tá muito bom, Alexandrina. Uhum. Nossa, ó. Eu vou fazer também na minha casa. Uhum. Não ficou bom, ficou perfeito. Você gostou dos seus netos, Alexandrina? Uhum. Não, não. Ó. É os vizinhos. Que parece ser meus netos. Eles me chamam igual a meus. Moçada, vamos dar abraço agora? Depois ela vai terminar de comer. Eu vou acabar de comer aqui, daí a gente vai dar abraço, tá bom? Pera aí, não... Vamos pros comerciais. Não sai da poltrona. Não mude de canal. É tio. Não mude de canal. Não mude de canal. Não mude de canal, por favor. Pô, o Domingo tá melhor que eu, cara. Claro, é viver e aprender, mano. Mas essa senhora não aprendeu comigo não, cara. Não é, não mude de canal, sempre no canal do Chico Abelha. Não mude de canal, no meu canal tem 1.300 vídeos, cara. Olha, dá pra você escolher e passar dias assistindo, já. É, e é tudo bacana, muito cultural. Só dá pra enjoar, né? Porque cultural e comida. Ficar escutando a minha voz o tempo inteiro ninguém merece, até eu reconheço. Tem gente que reclama da minha voz. É? Você é uma voz aviludada. Ele fala assim, mas esse cara fica só perguntando, mas parece que ele não sabe de nada e não sei o que lá, deixa a pessoa falar. É. Mas sua voz de vez em quando lembra muito a voz do Calbi Peixoto, aquela voz aviludada. De vez em quando eu faço uma voz decente. Aí tá vendo aí, acabou de fazer isso. Eu imito o Valdomiro. Mas não mais das vezes, ele não fala do jeito que nós falamos. Não, tá bom, filho. Vai falar assim mesmo, ué? Tá bom. Então vamos pro Mas é caipira. Toma um pedaço. Não, mas vai correr depois, não tem, pressa não. Toma um pedaço. Não, você tá achando eu magro? Não, não quero mais. Eu tô com vontade de você que tá com Alexandrina, agora, imagina. Alexandrina, olha aqui agora. Quando tá gostoso, o que a gente faz? Mais um pedaço? Mais um pedaço. Aqui, ó. Mais um pedaço? Mais um pedaço. Quem fala isso na TV? Eu sei se inventaram. Segredo de Estado, Chico, por favor. Me poupe dessa conversa. Ele não quer falar. Tá poupado. Poupança é com vocês, porque eu não tenho nada poupado aqui. Eu sou bem chutinho. É, você fala tudo, né, Chico? Também que vem pra cabeça, né? Mais ou menos. Eu tenho uma parte que eu não falo, senão os vídeos nem vão pro ar, gente. Gente, parece mudança mesmo essa casa, viu? Não. É uma belezinha. Tá. E agora eu senti que eu vou mudar mesmo. Agora você sentiu? Agora. Sentiu no bolso, né? No bolso. Você sentiu no bolso que vai mudar. Se fosse hoje, eu já ia hoje. É. E bem, tá? Mas ai, você tá feliz, Alexandrina? Muito feliz. Muito. É. Deu tudo certo lá, né? Tudo certo. Tá ok. E o próximo passo é o que, Alexandrina, agora então? Ir pra chácara, se Deus quiser, em nome de Jesus. Abençoa, Jesus. Com pão também. Com pão. Claro, pão abençoado. É. O Chico, sabe imitar um... Quinta-feira, 9 horas. Aí, o Chico, quem mora na roça sabe imitar passarinho. Quinta-feira, 9 horas, tem que estar lá. 9 horas nós vamos lá, Valdomiro. É, Adriana vai, eu vou também. Você também tem que ir, Valdomiro. Aonde que é, filho? Que é a Luísa. Ele vai assinar também? Não sei, a Luísa disse que precisa conversar com ele. Não sei o que é que vai fazer. Eu acho que ela vai, perguntar aquela coisa lá que eu perguntei pra você, Valdomiro. É? Eu acho, não sei. Não sei o que eu não vi o que ela falou. Mas tá bom, seja o que for. Seja o que for, benção, você tá dentro, né? Se for bênção de Deus, nós assina até acabar a caneta, a tinta da caneta. Com esse povo aí, essa turma aí, tudo é bom. Viu? Não, porque tem um negócio do seguro dele também, que no, na minha falta, não pode deixar ele na rua. É assim, é um negócio de uma proteção pra ele. Não me deixe. Na minha falta, não pode deixar ele na rua. Não, pras meninas. Porque na minha falta, se eu morrer primeiro do que ele, ela quer fazer um negócio assim. Ah, uma cláusula. É, que se eu morrer primeiro que ele, as meninas não podem pôr ele pra rua. Entendi. É, ele tem que ficar lá. Então ele vai ter usufruto, né? Nem eu, nem Zulu, né? Não, mas porque ela perguntou, antes, ela perguntou pra mim. Se você estava de acordo. Se eu estava de acordo a fazer isso. Eu disse, não, Luiz, ele cuida muito bem de mim. Então, é muito injusto, ele não tem casa para morar. É muito injusto se eu ganhar isso aqui, Deus me ajudar que eu tenha uma casa para morar, depois eu dizer assim, não, põe ele para... Não, eu não quero isso. Quando eu morrer, não vai levar no meu carrinho. Bem, Alexandre.
Eu faço muito isso. Bem. Eu ia fazer isso com qualquer um. É, eu vou chorar aqui. Jamais, eu já tô chorando. Jamais que eu ia fazer isso. Opa. Ó. E eu falei. Tá aberto aí. Oi, socorro. E eu falei pra menina. Eu disse tá assim, olha. Tá, eu já conversei tá isso com as meninas. As meninas, cada um tem a sua casa pra morar. Então, na minha pauta, ele não tem. Ele vai morar até... Tá certo, aí. Alexandrina. Entendeu? Isso aí. Tá não muito... é? Fizeram muito bem. Muito bem. Não, não gosto de fazer certas injustiças, não. Olha, tem que tomar cuidado, você tá gravando, tá? Não, mas... Não, mas vai ficar escrito não, isso. Vai ficar escrito isso. Legal. Tô brincando. Uhum. Terminou de comer, Baiana? Ainda não, espera um pouquinho, o processo é lento aqui. É. Tem que tirar o pão. Tem um processo de mastigagem. Olha, tem que tirar o pão que tá aqui no meu zobeg. Fala o fiapo que caiu do zobeg. Vamos dar um abraço, então. Vamos. Vamos pro Zabra. Quer que fique com você? Senta aí, tô. Não, não precisa, não, vou botar aqui. Chico tá broco? Chico tá broco, gente! Tu quer a baiana, né, Chico? Eu tô atrapalhado também. Não, tem nada atrapalhado. Gente do céu, cadê? Ah, tá aqui, tá todo mundo aqui. Ai, meu Deus. Prontinho, gente? Prontinho, vamos bom, lá. Gente, hoje é um dia muito especial que vocês muito, acompanharam muito. A gente lá no cartório. A Alexandrina fechou a venda da casa depois de seis anos de espera. Desembaraçou. Pedi muito para Nossa Senhora desatadeira dos nós, desatar esse nó que estava aqui. E hoje foi desatado, gente. Esse nó quebrou assim, ó. Vapo. Gente, aqui tá leve, vocês não imaginam. Tá uma delícia essa casa aqui, apesar de estar cheia de coisa de mudança, mas já tá com ar muito. De novo, né? De tudo novo. Novo. De novo. Valdomiro, fala aí você, o que você tá sentindo? Cara, eu tô me sentindo muito honrado, né, de estar aqui hoje prestigiando essa comemoração, né, do que tá acontecendo hoje, que a gente vai sair dessa casa hoje, que já tá há muito tempo no programa de sair, não sai, mas a gente já fechou, posso dizer, 80% que já tá vendido, tá, o dinheiro já próximo pra passar pra pessoa que tá vendendo a chácara pra gente. Amanhã provavelmente vou passar a documentação e a chave já está na mão. E vamos sair daqui. Amanhã não. Mais nova etapa. Com Deus no coração e abençoar esse lugar onde eu vivi com a Alexandrina aqui. A esses esse dias. Lugar é abençoado por e Deus. Vamos também, cara. E vamos também para o nosso pedaço de chão que vai ser muito mais ainda, igual aqui. Ou mais ainda, que vai ser um pedaço nosso que não tem para dividir com ninguém o espaço, sim, em termos de. De eu sou dono, né? A Alexandrina é dona. Pois é, agora é a primeira isso. vez que vai ser casa própria sua. Agora é a primeira vez que você vai ser casa própria. Você nunca teve uma casa própria. Não, não. Eu continuo rezando para a alma do seu Pedro, que Deus ponha ele mais um degrau, muitos degraus, que ele suba mais lá para cima, porque se eu tenho isso aqui hoje, eu agradeço a seu Pedro. Seu Pedro, onde você estiver, você suba mais e vá em paz mesmo, porque agora acabou a briga que você deixou aqui, ó. Acabou. Final feliz. Que gente. Suba. Já. Onde você estiver, continue dormindo, que eu vou continuar, enquanto eu for viva, vou continuar rezando para você descansar em paz, seu Pedro. Descanse em paz. Ela fica até emocionada. Fico emocionada. Gente, olha, e a gente tem que agradecer vocês, né? Que não é? Todas as pessoas que contribuíram, mandando um dinheirinho pra Alexandrina. Mandando. Esse dinheiro vai ser colocado lá na chácara. Na chácara. Né? É. Porque o que ela vendeu aqui não deu, então foi completado com o dinheiro de vocês. Então tá, todo esse projeto, gente, não é só fruto também da filmagem, que a gente trabalha com o Chico e tal. Eu trabalho junto, tô envolvido. E a Alexandrina não, é fruto de vocês. Vocês também. E fruto do que vocês colocam na mão do Chico pra gente e pra todos nós. Do dinheiro e do carinho que vocês deram. Muito obrigado. Muito obrigado, gente. Um abraço pra todos. Que Deus abençoe a todos vocês e que proteja vocês em cada lugar que vocês estiverem. Muito obrigado mesmo, de coração, Alexandrina. E aguardem vídeos maravilhosos. E aguardem vídeos maravilhosos lá na chácara, porque vai ser, se Deus quiser, a benção de Deus. Mua!
Um abraço! Toma uma aqui. Eu vou mandar primeiro o meu trabalho, pode ser? Pode ser. Eu ia mandar os meus primeiro, mas você então, já... Então manda vai, Chico, manda aí. Olha o respeito pelo Chico. Primeiro os mais velhos. Respeito ao idoso. Respeito ao idoso. Assim que eu gosto. Bom, Paulo César de Vitória da Conquista, Bahia. Um abraço! Os abraços hoje estão mais gostosos de dar. É mesmo? Tá, não sei, eu tô feliz. Tô com o mais forte, né? Tô feliz. Pô, que maravilha. Isael... Deixa eu desligar o Vandrina. Não, não, desliga não. Desliga, Vandrina. Senão acaba o sorriso. Isael e Eliane de Bugre, Minas Gerais. Abraço! Abraço! Ai, a Doreza desligou, o que aconteceu? Tá vendo? Cristina de Itapeba, Maricá. Um abraço! Paulo Mineiro de Piraúba, Minas Gerais. Um abraço! Valéria Hertel de Jaguariaíva, Paraná. Um abraço! Vera Rita Lee, Lúcia de São Mateus, São Paulo. Um abraço! Rafael da Banha e a namorada Kátia de São Paulo, capital, que passaram a usar banha de tanto que o chato do Chico falou que é bom usar. Um abraço! Sandra e seu neto Gabriel de Cuiabá, Mato Grosso. Um abraço! Tião Coimbra e sua mãe, Dona Geni, de Planalto, Minas, de Planalto de Minas, Minas Gerais. Um abraço! Lúcia Serra de Vitória, Espírito Santo. Abraço! Um abraço! Bárbara Bispo dos Santos. Um abraço. É, uma baiana que hoje mora em Tatuí, São Paulo. Ela falou assim que ela acha que, assim, que você é parente do pai dela. Sério? O pai dela também foi dado, mas era 22 irmãos. Você não era 22, né, Alexandrina? Eu não, não. Então acho que ele pode até ser parente, mas não é irmão da Alexandrina. Então. Ela tem Bispo dos Santos também? Bispo dos Santos. Mas Bispo dos Santos é o nome comum, é, né? É, é o nome comum, é. Só o Domingo Um abraço! Só o abraço! Rogério e Maria de Votorantim, São Paulo. Um abraço! Abraço! José Carlos de Souza, de Juara, Mato Grosso. Um abraço! Vilma do Jardim Morumbi, em São José dos Campos. Um abraço! Abraço! Vilma. Valeu, Vilma! Tá liberado, baixinho, ó. Manda aqui. Deixa eu ligar o Adlito. Liga. Ligou de novo aí, ó. Bateu a Cida de São Vicente. Um abraço, Cida. Celina de Tatu. Pesqueira. Tatu? É. Celina, aqui, ó. Celina de Tatu. Pociguara. Pociguara, desculpa. Pociguara. Um abraço. Rita de São Paulo. Um abraço, Rita. Bom, tem que mandar de novo as pessoas que tiveram esses dias aqui, que é o Roberto de Campinas e o Natan de Campinas. E a Tereza de Altamira, no Pará, a mãe dele. Um abraço, meu querido. Maria Tereza do Piauí. Um abraço. Andréa de Tona e Dona Silva, Dona Cida de Jacareí. Um abraço. Adivani de Candeia, na Bahia. Ei, um abraço, grande Bahia. Fala da Bahia, fica um abraço pra Candeia. E Dona Tereza. Tereza Silva, de Portugal. Um abraço. Ela ligou pra você? Portugal? Outra de Israel ligou pra você também, a Márcia, né? É. Um abraço. E Mano Costa, de Mantem. Como que é? Montes Claro, Minas Gerais. Montes Claro, Minas Gerais. E sua esposa Ivaneide. Um abraço. Chilene de Ipiranga. Perto do Museu do Ipiranga, em São Paulo. Um abraço. Obrigado, gente. Você quer agradecer o vaso pra Dona Olésia? Quer agradecer? Ah, tá. O nome dela aqui. Da Olésia. Dela. De Olésia? Ah, é aqui. Olésia. E a irmã... Ordália e Simone. Olésia... Odásia e Simone. Um abraço pra vocês três. Mas de onde ela é? Daqui de São José. Ah, São José dos Campos? Ela que deu o vaso. Um abraço, gente. Pelo amor de Deus. Deixa eu agradecer. O vaso que parece a Copa do Mundo. Como é que o nome dela? Olésia. Obrigado por o seu vaso. Que Deus te abençoe e te dê muita saúde e muita inteligência para você fazer mais vasos. Essa peça maravilhosa. Muito linda a peça. Muito linda. É. Obrigado, gente. Obrigado. Valeu. Um abraço. Gente, é isso aí. Betânia. Bernardo, meu filho maravilhoso, um abraço. Hoje é aniversário da Ivana. Ana Padovani. E da Betânia. Ana Padovani, um abraço pra você. A minha filha Betânia, bem lembrado. Um abraço, minha filha. Deus abençoe. É aniversário dela, filho. Com muita saúde e bênção na sua vida. E feliz aniversário.
Muito obrigado, viu, minha filha? Você existir na minha vida. Você, Bernardo. Chega! E Fernando, meu genro, abraço! Ó, Ivana, um abraço pra você. Que Deus te abençoe muito, muito e dê muita saúde, que é o seu aniversário hoje. Um abraço! E vamos pra roça plantar aqui. Ah, você. É, verdade. Pra todos, pra Lúcia, que nós nomes. Um abraço pra você, Lúcia. Sucesso pra nós. Sucesso pra nós. E pra Pia Lu. É. E pra todos. Pra tomar um abraço. Chega. Chega. Tchau.